Nossa. Olhou as abelhas lá, cara? Não. Eu dei um tapa no pernilongo aqui que meu ouvido fez. Ô, louco também, né, mãe? Dá pra ver. É porque o vão, a árvore não pega, né? As guabirobinhas. O L, o N. O R, o S, o T, P. Sentei a mão aqui, ó. Desse lado dessa cola que tá seca. Do outro lado tá molhada. Deixa eu ver se eu consigo empurrar. Não precisa não. Já tá indo. Ele vai cair igual um torpedo, hein, mãe? Tá apertado. Ah. É, né? O óleo, né? Desceu um monte já. Ó quem resolveu aparecer. Quer saber não. Deixa eu comer. Vai ter alguma coisa que eu possa fazer aí? Segurar alguma coisa, né? Gasolina é cheirosa? Vai tomando tudo a água agora cedo, viu? Chega de tarde, na hora do calor, não tem água.
o erguer você põe. Daqui pra frente. Tá bom, vai. Tá bom. Opa! Olha lá. Vai. Vai. Um pouquinho. Um pouquinho, vai cair o chão. Vamos arrastar pra cá. Tenta aí pra ver. Ai, para um pouco. Tem que virar mesmo, aqui pra baixo. Vai que vai virar água. Espera que eu vou ir. Deixa eu pôr o pé. Acho que é isso. Vai daí. Escorregou. Agora encosta ele. Mais. Vai. Mais um pouco. Eu ergo, você apoia, eu ergo, você apoia. Você ergue, eu apoio. Você ergue, vai.
vai por causa da árvore. Vou ter que derrotar. Bora lá. Não, volta tudo. Não, pode deixar. Foi lá primeiro. Você consegue lá? Eu vou lá, se correr, se cair, eu corro aqui. Não. Vou voltar ele pra ele encaixar. Vai. Mais. Cuidado. Cuidado aí. Sai daí. Espera um pouquinho aí. Agora é só erguer lá. Espera um pouco, eu vou lá. Ah, ficou mais alto, Tiago. Mais alto. Pode encaixar. Ficou mais alto que ali. Será? Claro. Vamos ver se ficou forte. Ai, quase que não encaixou. Acho que não vai entrar não. Não, vai não. Ó, lindíssimo ali, ó. Disfarçando. Parece um galho, né? Esperar o bicho parar ali e falar. Bom, hoje é o quarto dia do projeto da cabana. Hoje a gente vai finalizar, colocar as cintas. Vou ver se a gente finaliza a parte de baixo. Aí vai ficar só para pôr aquelas travessas ali. Eu vou precisar comprar aquela ferramenta para pôr na motosserra, porque eu tentei fazer no braço ali, mas não teve como não. E só atualizando para vocês, agora são 6h40, isso, né, mãe? 6h40 e nossos vizinhos gritando ali. Vamos seguir o dia.